Cá estamos de volta nesta segunda parte do nosso Nós e Família de hoje, onde estamos aqui a partilhar convosco sobre os cursos Alfa. Já podemos conhecer um pouquinho de como nasceu, um pouquinho da história, como chegou aqui a Portugal e também como é que funciona e do valor e da importância de acontecerem na paróquia, tendo o parco. Uh, Sendo, digamos, a cabeça de toda a estrutura e que vai também orientar os seus paroquianos no, no curso Alfa. Falando propriamente dos cursos, do, do curso Alfa, tem temas, tem momentos, como é que funciona, como é que acontecem? Só, ainda só começando por aquilo que disse, Sim. o paro que de facto está à frente, mas os padres não ganham medo sim, sim. porque não são eles que têm que fazer que tratar. já tem tanta coisa que fazer e entrega se entrega-se a uma equipa de leigos que faz isso muito bem eu tenho sempre tive curso de salfa na paróquia desde o ano 2000 e só lá vou jantar com eles porque gosto gosto -me com de comer com eles a e conviver. estar mas não tenho função nenhuma acolher as pessoas porque o padre é importante mas sobretudo para aquelas pessoas que estão fora da igreja o padre ainda é quem personifica para eles a, a Igreja, e portanto o, o facto de eles encontrarem um padre simpático, acolhedor, dá-lhes logo uma visão da Igreja mais acolhedora. Mais acolhedor. uh, eu próxima, estou é? sempre, janto, de vez em quando nos de dou, dou um tema, mas entre os 10 temas do um, ou máximo dois, porque são outros leigos mas que vão uh, que são convidados uh, a darem é. os temas. E portanto o padre, de facto, não tem, o, não tem que ter trabalho prático. prático. Uhum. está Acompanhar. ele é a referência sim, sim, é sim. a referência fundamental que a equipa tem em relação a ele não é uhum. e pronto esta essa é, é, é só uma ressalva foi né? a sua pergunta agora perdi-me con... era sobre os cursos em si como é que acontecem o que, que temas é que são ah, como sim. é que se preparam para cada cada sessão tem um tema os primeiros três temas são sobre naturalmente sobre Jesus Cristo quem é ele, a sua, a sua pessoa, a sua morte e a sua ressurreição. O segundo tema é mais sobre... Uh, é, o primeiro é sobre sobre Jesus, Jesus de Nazaré, a sua história e tal. O segundo é que é uh, a morte de Jesus e o sentido redentor da morte de Jesus, onde se fala do pecado e da morte salvadora de Jesus. E depois o terceiro é sobre a fé. Esses são os temas, três temas fundamentais à volta de Cristo. E depois passas a falarem... De como viver a fé cristã. Fala há um tema sobre a Bíblia, outro sobre a oração, porque depois o crente que quer encontrar Jesus tem de começar a, a rezar, a escutar a palavra de Deus. Depois há um tema sobre como é que a nossa vida pode começar a ser orientada por Deus, como é que Deus nos conduz, será que Deus pode conduzir-nos, é? como é que a gente pode escutar Deus e a sua voz, etc. São todos temas muito interessantes para a vida cristã. E depois há o fim de semana. E o fim de semana. É um fim de semana sobre o Espírito Santo. Uh, não é o único tema, não é. São três temas sobre o Espírito Santo e depois uh, como agora viver melhor, como agora conduzir a minha vida nova em Cristo. Uhum. Eu que já porque no fim de semana não é só ouvir temas, é fazer a experiência. Uh, aí de facto é uma experiência de encontro em que se ora por cada pessoa para que ela seja renovada uh, pelo Espírito Santo e se encontre no mais fundo de si mesma com o Senhor Jesus. A experiência aí, para mim, é sempre é sempre assombrante, assombrante ou seja, é admirável, uhum. porque o que eu vejo acontecerem só pode vir de Deus. Eu vejo Deus ali presente a atuar na vida das pessoas, porque às vezes mesmo pessoas que vêm pouco preparadas ainda, que uhum. ainda estão assim um bocadinho uh, com muitas dúvidas, vivem sempre uma experiência que as leva até às lágrimas uhum. aí no fim de semana. Quando recomeçamos depois o percurso depois do fim de semana, uh, Ver aquelas caras depois é, é passar da noite para o dia. Podia. Alegria, os abraços, é tudo diferente. Passou, uhum. uh, Foi há uma semana Sim. que foi o fim de semana, mas depois quando se reencontram é, é uma alegria. Portanto, às vezes há sempre pessoas que não podem ir por isto ou por aquilo, uh, não podem ir a esse fim de semana. É e quando veem os seus colegas de mesa, como veem, uhum. ficam admiradas. O que é que lá se passou é que aconteceu. e como que se sentem excluídas uhum. Da, daquilo que eles viveram, Pode. daquela alegria, não é? Uhum. Então, eu, o desejo e a coisa deles é: eu, a próxima vez, quero fazer outra vez o Alfa, uhum. ou pelo menos ir ao fim de semana, só para viverem aquela experiência, Exato. porque viram que mudou os seus Exato. colegas e que eles perderam não, não. T, não, em não ter ido, não é? Uh, portanto, depois há mais um tema sobre. Vários temas, depois há mais um sobre como evangelizar, porque depois vamos convidá-los também a, a evangelizarem. Seriam, a serem é? também... Uhum. Porque o curso alfa seguinte uhum. é feito pelos amigos que eles vão trazer ao percurso alfa. Nós dizemos lhe se o curso alfa foi bom para vocês, Agora. se vocês gostaram, pensem num amigo, em dois ou três, que vocês gostariam que fizessem a experiência que vocês fizeram. E eles uhum. têm... Amigos é quem amigos. vão dizer... Sim, sim. E, portanto, o curso alfa seguinte não é feito com pessoas que nós convidamos, embora nós também possamos convidar algumas, mas é feito com as pessoas que eles próprios Conhece. vão trazerem para fazer. E, assim, temos percursos alfa sempre uns atrás dos outros, porque torna-se incessante, porque os, há, sempre, há sempre gente que tem os seus amigos que pode trazer. Sim. Portanto, há sempre, este, há sempre um tema que é habitualmente dado por um leigo ou por um padre que nós convidamos. Agora o padre ia falando, eu lembrava-me Isabel, o padre estava a dizer que depois de fazerem o curso, depois são eles a dar uh, uh, o curso a ou outros amigos que convidam a vir, é fácil uh, esse testemunhar a pessoas que não são conhecidas, que não são pró próximas. Há pouco o padre até falava uh, no, no, no fundador do, dos cursos alfas que dizia que nem sabia como é que havia de falar de Cristo. Aos outros, é fácil depois falar aos nossos amigos desse Cristo que nos fez transformar a nossa vida? A facilidade está no comportamento, na atitude da pessoa que mudou e os amigos à volta, os colegas de trabalho, notam a diferença e atitude, eles próprios é? fazem a pergunta: o que é que tu andas a fazer ou o que é que te aconteceu porque tu estás diferente e aí é a grande oportunidade da pessoa dizer olha, vem e vê uhum. Uhum. eu fiz no uh, um Alfa uh, e isso transformou a minha vida e tu podes vir e ir ver uhum. livremente, sem compromisso essa é a melhor forma uh, quando o alfa, quando o convidado que vem ao Alfa uh, se vê frente a frente com, com Cristo vê a sua vida transformada automaticamente e irradia uhum irradia, não contagia, não interroga. Uhum. Sim, as pessoas interrogam-se automaticamente acerca da sua diferença de comportamento. Há Por isso pouco, é fácil. Há pouco o padre até comentava que uh, as pessoas que vão participam, cada uma levam a sua, a sua caminhada de, de fé, umas mais, outras menos. Como conciliar isso num curso? Uh, as várias diferenças, as, as caminhadas diferentes uhum. e talvez falar do, de uma forma igual para todos e que consiga tocar no coração de todos. Eu penso que isso é uma, é uma riqueza da própria mesa, porque, exatamente porque nós estamos lá, uh, os, os líderes da mesa, não para darem respostas, doutrinais Exato. ou nada, porque trata-se cada um de dizerem aquilo uh, que uh... pensa, pois haverá pessoas que estão quase a zero Sim. ou até que pensam uh, erradamente, digamos assim, acerca da fé, mas depois, como existem outros que têm outra caminhada também, uhum. eles próprios na conversa se ilucidam uns, uns aos outros. Ah, eu penso assim, porque tal, é? e, e eles vão se lucidando sem ser preciso que os animadores, porque nós, a nossa, às vezes eles lançam-nos perguntas a nós, querem que a gente lhes dê respostas, respostas e nós fazemos assim. E vocês o que é que pensam? Né? É passam para, para eles é? porque é para não sermos nós uhum. porque senão parece que estamos a dar ali a resposta e, e assim fechamos a, fechamos Fecha a questão, a questão. Uhum. Se, se o líder diz é assim fechamos a questão Sim, não é? e mas pode haver pessoas que independentemente dizem... se as pessoas às vezes sentem ou não, não exatamente é? exatamente às vezes o importa pessoas... é que elas façam o caminho Sim. da descoberta uhum. não é um, uma pessoa pode dizer uma para nós pode dizer pode ser a nível doutrinal pode dizer uma uma grande asneira, digamos assim sim, para sim. Do nosso ponto de vista sim, sim. mas se lhe formos dizerem ela está no princípio olha disse, ela vai não ficar é verdade. Com ela vai ficar envergonhada uhum. e não vai mais falar sim, mas sente-lhe assim, obrigado por ter dito o, por ter para sua partilha e ter dito o que pensa uhum. e agradecemos lhe a pessoa vai sentir-se fortificada depois ela pouco a pouco no caminho que vai fazer vai fazendo vai ouvindo vai aprendendo e vai dando se conta e sim. já aconteceu às vezes a pessoas dizerem Epá, eu descobri que aqui há uns tempos atrás disse uma coisa uma que era uma grande <laughs> genérica, mas ninguém me, me disse nada, ninguém, uh, ninguém me reprovou e eu hoje estou agradecido, digamos assim, acho que foram muito acolhedores, tiveram muita paciência comigo, uh, porque percebeu que não foi, uh, não foi criticado, não foi esmagado, uhum. digamos assim, não foi envergonhado. E para as pessoas fazem o seu caminho. E vão descobrindo, porque é nos temas e depois é naquilo que que os outros dizem e pouco a pouco vão vão aprendendo não é eu, eu, Algo que, que eu achei bonito também que o padre partilhava era que é nessa descobrir pessoal de cada um nessa caminhada sim. que vai ficando enraizada. Sim. Não é não é algo que lhe é imposto. Sim, sim, sim. Só não sim. é uma ideia que lhe é imposto sim. mas é algo que vai crescendo sim, sim. Dentro, sim, sim. Dentro, dentro de pessoa. Daí o encontro com pois, Deus. Isso é? é uma coisa que eles apreciam. É que é-lhes dito logo no primeiro dia: em Alfa tudo é livre, uhum. não há obrigação nenhuma. Disse se, se não quiser vir, uh, venham o puderem, e se não quiser vir, não vem. E nós não vamos andar a telefonarem, a, a, a perguntar se não vêm, etc. E se não se quiser comprometerem com o percurso Alfa, que são 10 encontros todos, venha só um e depois quiserem. Vir ao outro, diga hum. que vem ao outro, mas não se comprometa com, com o percurso. Hum. E pode fazer um de cada vez, um, um hum. encontro de cada, de cada vez. vez. E essas as pessoas ficam, sentem-se livres, não se sentem pressionadas de, por nada. obrigatoriedade sim, sim. agora vou meter num curso desta semana, sei lá Ih, se sou capaz de fazer isso. Sei lá se vou conseguir, isso, ou daqui a pouco tenho algum compromisso, exatamente. alguma situação e depois não consigo é. e deixa o meio. Sim. E as pessoas não se sentem. Uh, é e um percurso. Dias de hoje, no, é, por isso é que eu que é, é um percurso pós-dias de hoje. Está pensado para os dias de hoje. Padre, pensando agora nas, nas paróquias, o que é que é preciso fazer para levarem até às suas paróquias um curso-alvo? Isso é o, traba <laughs> o trabalho que nós, o secretariado, uh, tenta fazer, é uh, convencer, uh, digamos assim, os padres da importância do, de, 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 uhum. do primeiro anúncio nas suas paróquias. Uhum. E para isso basta que eles arranjem um grupito de pequeno de leigos... Uh, capazes, digamos assim, de vir fazer uma formação de um fim de semana, uhum. para ou às vezes até só de um dia, de um sábado inteiro, para saberem como é que o curso alfa se faz e depois começarem a fazer as experiências. Sim. Quando têm um percurso alfa relativamente perto, podem ir fazer o percurso alfa inteiro para saber como é que ele se faz, esse, esse tal Exato. equipa, a começar por cinco ou seis leigos, fazerem eles próprios a experiência num percurso de outra paróquia, que tenham relativamente perto. perto, muitos fizeram assim e depois vão aprendendo. Uhum. Uh, é sempre fazer, é sempre preciso fazer um dia de formação para uhum. aprender algumas coisas. Quando não têm uma paróquia perto, uh, podem começar também do zero, mas indo fazer primeiro essa formação que nós damos a nível nacional uhum. e vamos fazê-la mesmo regionalmente. Uh, e a partir daí os leigos começam sempre no princípio naturalmente estamos disponíveis sempre aos apoiarem para os apoiarem nas dificuldades que tiverem uhum. não é difícil e todas as paróquias que têm começado e graças a Deus já estamos em a fazerem alfas em, fazer em, fazer em, em oito, uma, e o oito e o seis uh, do um país bem. todos os anos há mais uma que avança uh, e, e, e em todos os lados as pessoas estão e os párocos e os bispos Tão estão muito contentes eu acho que todos os bispos uh, uh, há tempos fui falar com o Dom Manuel Clementes uhum. uh, sobre o, o Percurso Alfa e depois de ter dito o que disse ele, ele diz me Padre Jorge uh, escusa de convencer os bispos do Percurso Alfa eles estão todos convencidos Convencido. da importância do Percurso uhum. Alfa tenta é convencer os padres porque o, <laughs> porque os bispos estão mais convencidos uh, dele e, e muitos muitos padres também estão convencidos uh, a questão às vezes é que está é que de facto os padres hoje Tem, já têm muita tremendo. idade, depois outros têm muitas paróquias uhum. e faz-lhe confusão sempre mais uma coisa, uhum. etc. Há é é. esse problema e depois também pode haver outros problemas, uh, cada um poderá ter. Mas, pouco a pouco, uh, os eu penso tempos. que nós não temos outra saída, porque se nós não evangelizarmos, as paróquias vão uhum. morrendo, Sim, não é? Há paróquias que irão morrendo. Né? Umas porque as, as pessoas envelhecem e pronto, mas essas são do interior. Mas mesmo no, nas paróquias onde há muita gente ainda, uh, se não evangelizamos, porque quando vamos, quando vamos à missa, em muitos Sim. lugares, uh, o que nós vemos é pessoas dos 50 mais anos velhos. para cima uhum. e, e que vão sendo cada vez mais velhas e nós precisamos de, de evangelizar. E a evangelização. Às vezes quando fala assim posso dar uma ideia errada que não é aquilo que eu penso. Mas a evangelização não se trata de trazer mais gente à igreja só e de renovar o tecido eclesial. A evangelização é um ato de amor. Nós evangelizamos não para trazer mais gente para o nosso grupo e para fazer crescer o grupo porque estamos a diminuir-nos, embora isso também nos preocupe, mas preocupa-nos porque, é, porque a gente nova e muita gente não conhece o Senhor Jesus Cristo e... E Deus amou tanto o mundo que não. lhe deu o seu filho Sim. para que todos os homens que o conheçam tenham a vida eterna. Deus quer que todos os homens salvem e cheguem ao conhecimento da verdade. E se não evangelizamos, é o fundamental da vida da Igreja que nós estamos a, a não fazer, porque a Igreja existe para anunciar é. o Evangelho. Sim. Esta é a sua identidade profunda, é a sua razão de serem. Alguém dizia que, digamos assim, não é a Igreja que tem uma missão. Mas hum, é a missão que tem uma igreja. Uma igreja. Uhum. Que é importante é pensar preciso. assim. Foi a missão que Cristo nos... Conf... Cristo, porque queria que a sua missão, o anúncio do seu Evangelho, chegasse até aos confins da Terra, que ele fundou uma igreja para, re... para realizar hum, essa, é essa missão. missão. Portanto, é a missão que tem uma igreja. É tão importante. Ora, uma paróquia que não evangeliza, é uma paróquia que morre. Que pouco a pouco, que esta... que pouco, a pouco estagna, vai é? estagna e vai se tornando decadente. Hum. Hum e porque muitas paróquias estão só a, voltadas para dentro Isto é, para aquilo que têm é as crianças a catequese das crianças catequese. mas depois aquilo também já não dá nada porque Sim. as crianças chegam a, a partir do sexto ano começam a desaparecerem e chegam ao décimo a, a alguns para fazer o crisma e depois quando fazem o crisma vão-se embora e a catequese em infância não está a dar Nossa. quer dizer há que rever que muita coisa na, na, na vida das paróquias e, e por isso eu penso que se nós não começamos pelo anúncio do Evangelho aos aos que não creem aos que são aos que ainda estão perto da Igreja uh, como dizia Jesus dizia uh, e primeiramente as ovelhas perdidas da casa de Israel as ovelhas perdidas que são ainda da casa de Israel Sim. estão ainda igreja, são batizados ainda batizam os filhos ainda talvez nesse se vão para a Igreja mas mais nada que isso já não, não frequentam já não estes estão abertos à eventualização quando, os, quando, quando... Os, os convidamos pessoalmente. Padre, o que é que os cursos os alfas têm de novidades? É que no próximo ano já vamos ter aí um encontro, não é verdade? Sim. Sim. Quem é que vai Sim. falar? A Isabel? <laughs> lá, então, Isabel. Uh, vamos ter a Conferência Nacional em fevereiro, e que, vai, que se chama inovar, 18, inovar 2018, Inovar com E, porque uhum. nós queremos inovar também a nível da formação. Porque nós notamos que há cada vez mais necessidade de liderança, liderança pelo exemplo, e nós cristãos estamos na, na linha, na da, da, linha frente da frente para dar o exemplo, uhum. e portanto temos que despertar uh, o interesse pela liderança nas camadas mais jovens, porque é necessário é necessário a todos os níveis na igreja, na sociedade, na, no trabalho, uhum. na família. Essa conferência será quando? Quais datas? 9 e 10 de Fevereiro. 9 e 10 de Fevereiro de 2018 em Coimbra. Uhum. As pessoas que se queiram, queiram participar podem se inscrever? Como é que isso Sim, acontece? Sim, eu penso que brevemente vamos ter as inscrições já disponíveis ah, online uhum. no nosso site, alfaportugal.org, ou através da página de Facebook do Alfa Portugal também, ou contactar-nos para a Secretariado Nacional. E, e saber é porque, mais é, informações. É, é, se nós estamos na, numa ideia de fazer algo de novo, de transformação, é preciso uh, uma visão. Sim. não É É sempre uma visão orientadora. Preciso uhum. definir objetivos. Mas, e, e é preciso liderança. Se não houver. É. Isto é, liderar é querer levar um grupo ou uma pessoa daqui até, para, até ali não, não é? com objetivo. Uh, portanto, não se trata só de ter a visão e, mas é como formar líderes para que a mudança aconteça, Sim. não é? Uhum. Não há mudança nenhuma que aconteça sem liderança. Uhum. E às vezes nós temos nos preocupado pouco em uhum. formar uh, líderes uhum. na igreja, porque uh, só líderes com visão e é que podem é que pode fazer acontecer as uhum. coisas na vida da igreja e o que nós pretendemos com este inovarem uhum. é formar jovens líderes que ganhem paixão eh, pela, pela invenção, Novo rasgo. Que se deixem apanhar por uma nova visão das coisas. E, portanto, não, não é tanto para falar em alfa, embora uhum. possa falar, mas é para mostrar e é para, para formarem líderes para uma nova geração que, uh, dentro, dentro da, da vida da Igreja. Uhum. Não é? Pá, estamos a chegar ao final do nosso programa. Vou-lhe pedir uma última mensagem para os nossos estados, para todos lá em casa, que desejo ficar relativamente aos cursos Alfa e também à caminhada de fé de cada um. Hum. Conhecer Cristo é uma aventura. Jesus Cristo é o Alfa e o Ómega é o princípio e o fim de tudo. O Papa Francisco diz na sua exortação Apostólica Evangelii Gaudium não é a mesma coisa viver a vida conhecendo Jesus Cristo, ou não o conhecer. Não é toda a mesma coisa. Eu faço o convite aos nossos ouvintes a que, se não o conhecem, procurem conhecê-lo. Um percurso alfa é um método excelente, simples, fraterno, que dá gozo mesmo até a nível humano em fazê-lo, em encontrar amigos e, ao mesmo tempo, vamos descobrindo Jesus Cristo, que dá sentido à vida, que nos traz alegria em todos os momentos da vida, mas de modo particular quando temos que passar. Por momentos difíceis da vida, quando nos sentimos sozinhos e não temos ninguém nem nada a que nos agarrarem e sentimos os pés a resvalar para o vazio, aí sentir a presença de Cristo na nossa vida é extraordinário. E conhecê-lo, por isso, dá um grande sentido à vida. O percurso alfa é, de facto, uma, uma, uma ferramenta boa para levar as pessoas a conhecer Jesus Cristo, a introduzir isso na Igreja... E fazerem uma caminhada com outros irmãos para que a igreja seja renovada. renovada. Muito obrigada, Pato Jorge, obrigada, Isabel, pela obrigada, vossa partilha. Sim, e você em casa, espero que tenha gostado de conhecer um pouquinho sobre estes cursos Alfa. E vá estando atento, vá tentando ir ao site que é alfaportugal.org, vá conhecendo o que é que está a acontecer e se há novidades aí perto de si. De qualquer forma, vá tendo, estando atento também aqui na Anjos TV, que nós vamos passando informação sobre os preparativos para este encontro que vai acontecer em fevereiro e, portanto, você aqui vai podendo saber também mais novidades sobre estes cursos Alvos. Minha parte por hoje me despeço aqui do nosso Nós em Família. Espero ter deixado aí no seu coração esse bichinho de querer ter esse encontro pessoal com Cristo. Por isso, Vá conhecer um pouquinho melhor os cursos-alvos. minha parte, até ao próximo programa, se Deus quiser.